Seguindo com destaque internacional, morreu aos 67 anos Mohamed Mursi, ex-presidente do Egito, que estava preso desde 2013. A informação do repórter Vinícius Moura. O ex-presidente do Egito, Mohamed Mursi, morreu nesta segunda-feira aos 67 anos após prestar depoimento em um tribunal no Cairo. Ele falava por cerca de 20 minutos quando entrou em colapso. Foi levado ao hospital, mas não resistiu. Mohamed Mursi estava preso desde 2013. Ele foi condenado a 45 anos de prisão, acusado de incitar violência contra manifestantes e por espionar a favor do Catar. Mursi foi o primeiro presidente democraticamente eleito na história do Egito, em 2012, sucedendo o ditador Hosni Mubarak. Um ano depois, foi destituído do cargo pelas Forças Armadas, lideradas pelo general e atual presidente do país, Abdel Fattah al-Sisi. Durante o governo, Mursi foi acusado de centralizar a política nas mãos dos islamistas da Irmandade Muçulmana, hoje banida do país. Na época, Mursi também foi alvo de milhões de manifestantes que pediam a saída do governo após a aprovação de uma constituição de caráter islâmico. Em 2018, um comitê inglês publicou um relatório denunciando que Mohamed Mursi passava 23 horas por dia em uma solitária, em condições semelhantes à tortura, e não recebia tratamento médico adequado. O presidente da Turquia, Recep Tayyip Erdogan, prestou condolências pelas redes sociais, chamando Mursi de mártir.